Então, pessoal, a intenção desse vídeo não é mostrar o que eu fico fazendo, né? Se mostrar essas coisas. Mas é ajudar a divulgar o mototurismo, não só como passear de moto, né? Vamos aliar o mototurismo com a ação social. Eu sempre carrego aqui, ó, balas e balões que eu trago com insígnia do Brasil. Isso é muito, muito bem recebido por toda a América do Sul. E aí as crianças gostam muito. Vamos fazer essas crianças mais felizes. Eles vivem num lugar tão isolado, tão longe de tudo, né? Eu acho que é a obrigação da gente. Olá, para você. Toma. Que rico, hein? Que lindo, bonitinho. É muita coisa. E mais um balão. Tio, vai embora para minha casa. Tchau. Graças a você. E felicitar, saludo para você todos. Tchau. Faça uma criança feliz. Help the children. Vamos lá. Come for you. Let's see. One for you. A balloon. Ok? From Brazil. Alright? Thank you. Bye. Olá. Como está? Venha cá, eu tenho um regalo para você. Venha. Mira, eu tenho um regalo para você de Brasil. Oh, toma. Esse é um maluco, é? Tchau. Ah? Uma mais? Eu vou dar uma mais. É? Para a irmãzinha? Uma mais. Tchau. Maminha. Veio de longe, lá de Brasil. Acá? Está na escola? Sim. Está bem? Sim. Ah, muito bem. Para você. Você ganhou? Não? Queres? Nores. O que mais? Gracias. Ai, deixa eu tirar. Olá de Brasil. Acá, para você. Olha que bonitinho! Tchau, amiguinho! Tchau! Olá. Um regalo para os velhinhos! Estamos para vocês de Brasil! Um para você e um para você! Bonitinho. São fofinhos. Tchau. Para você, ah, sim, claro. Acá. Tem botões para oxigênio? Sim, tenho. Aí. Será que você vai? Mais um? Sim, claro. Agora só tem um, mais um pouco para outros ninhos. Tchau. Queres um regalo? De Brasil? Sim. Sim. É de um balão de Brasil, olha que lindo. Hã? Um para você. Um para você. Um para você também. Um para você. Um para você. Um para você. Que lindinho este. Que gracinha. Tchau. Cuidado com a carreteira, hein? Posso dar um regalo para os meninos? Um regalo para as crianças? Sim. Balão. Balãozinho, então. Então, vai embora. Tchau. Tchau, meu. Tchau. Audio preview.
Audio preview. Faça uma criança feliz. Help the children.